Oi, gente, bom dia para vocês, gente. Abençoado dia, que hoje é sexta-feira. Não sei o dia que eu vou pôr ainda esse vídeo. Queria mostrar para vocês aqui. Tô mostrando primeiro as plantinhas, como que estão aqui. O céu tá maravilhoso, um céu lindo. Meu jasmim aqui todo florido. Gostaria de mostrar para vocês como que tá ficando aqui o nosso intertravado, que eu fiquei de mostrar. Eles vieram aqui, gente, sexta, sábado e domingo retrasado, fizeram essa parte aqui já, ó. Vou mostrar pra vocês aqui como que tá, ó. Aí faltou só lá uma beiradinha, acho que eles vão vir agora nesse domingo. Eu vou começar a filmar hoje, que eu quero filmar o restante para colocar semana que vem para vocês verem. Nós começamos a fazer o balanço também, meu marido começou a fazer com o meu menino. Ainda falta essas beiradinhas aqui, ó, ele vai colocar concreto depois, ó. Eu quero fazer uma bordadura aqui. Tô querendo fazer com abacaxi. O abacaxi que eu tenho aqui não é o roxo, é um meio variegato. Acho que é variegato que chama. Ó, tem um pouco de tijolo ali ainda. Tem outro restante ali também que eles vão usar. Meu marido já deixou também o encanamento aqui pronto, ó. Primeiramente, né, gente? Eu nem comecei, né? Meu nome é Dora. Deixa eu falar meu nome primeiro, apresentar para vocês, para os novos que estão chegando. Sejam todos bem-vindos no meu canal, todos vocês. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Meu nome é Dora, sejam todos bem-vindos para o meu canal. Aqui a gente está em construção, viu? Para os novos que estão chegando, não estão sabendo. É, aqui ele deixou também uma passagem de água e de energia, que vai ser do nosso. Ali, ó, que vai ter outro, um quarto aqui com banheiro, ó. E lá uma sala nossa que não está pronta ainda. Então ele deixou essa borracha aqui, que ele quer pôr para mim, gente, uma mangueira aqui de água mais perto para poder regar. Ah, também ele comprou uns aspersores também. Olha aqui a bagunça, ó. Estão pegando o pivete. Tem que ficar em cima, gente, senão machuca. Tem que ficar em cima, porque lá é pequenininho, eles começam a brincar e não largam mais. É, ele comprou uns aspersores, gente, para pôr em cima dos alambrados lá, para poder molhar a grama. Esses dias tá bem seco por aqui, gente. Choveu bem pouquinho, mas ela tá vindo por aí já. Então aquele monte de tijolo logo sai dali, ó. Eu acho que a hora que eu for terminar, finalizar esse vídeo, não vai estar mais ali. Então, para quem não sabe, a gente está em construção aqui ainda. Então, faltou essa beiradinha aqui. Eu acho que eles terminam, meu marido acho que termina no domingo agora, que eles estão trabalhando nos finais de semana, porque no meio de semana tá bem corrido. Ó, meu marido começou a fazer o balanço. Também ali tá a casinha, ó. No futuro a gente vai fazer um pocinho ali, para ficar mais bonitinho. A gente colocou o balanço ali, ó. Já colocou as correntes, falta só arrumar as tabuinhas. Meu marido foi para comprar, mas não tinha uma tábua tratada, uma madeirinha. Tive que parar, gente, para tocar os cachorros, que eles começam a querer eu pegar o pivete, tem que ficar em cima. É, tem que colocar a madeirinha. Deixa eu chegar mais perto ali, né, para mostrar para vocês. Teve uma amiga que eu coloquei no Instagram. Gente, se vocês quiserem me seguir no Instagram, é o mesmo nome aqui do canal. Eu mostro sempre lá em primeira mão. Ela perguntou se eu ia plantar, gente, ali no, nos pés. Gente, eu fiquei tentada para plantar umas gazanhas ali, viu? Eu montuei as terrinhas, porque depois vai assentando conforme vai chovendo. Mas eu não quis plantar, não, porque eu vou deixar o balanço aqui para as crianças poderem divertir, né, gente? Aqui perto da casinha. Deixar um espacinho aqui para eles, né? Para assim, não ficar com preocupação. Vai pisar na planta, não vai? Então, não, deixa eles brincar à vontade aqui. Então, aqui é o balanço, né? Depois, no futuro, a gente vai envernizar. Falta as tabuinhas. Para colocar ali ainda nas correntes. A gente preferiu colocar corrente, porque corda com o tempo ela vai estragando, né? É perigoso as crianças cair depois. Aqui, ó, esses palanques aqui, vai ser os palanques do escorregador, gente. Vai ter um escorregador aqui. A tábua tá aí. Esse aqui é o palanque que vai do lado, ó. E aqueles dois pequenininhos ali, que dois pequenininhos vai ser para escadinha. Assim que eu for terminar o vídeo, já vou mostrar para vocês tudo pronto: o intertravado e o balanço. Começando hoje, que é sexta-feira, mas aí eu vou mostrar finalizado para vocês. Então ali tá a casinha, ó. Vai ficar tudo aqui, gente, por perto da piscina. A tampa lá do deck tá levantada, é onde fica o filtro. A nossa árvore tá lá também. Vou mostrar para vocês também ela acesa, que já tá com a estrela. Já colocou a estrela. A gente comprou uma estrela pronta já. Então aqui vai ter o balanço. E no futuro, a gente quer fazer um laguinho aqui, ó. Não sei se. Eu acho que eu falei para vocês nos vídeos bem lá atrás. A gente quer fazer um laguinho. Com uma imagem lá em cima, que a gente é católico. A gente quer colocar uma imagem lá em cima, ou ali, ou lá, ó. E uma aguinha correndo até aqui. A gente quer colocar uns peixinhos aqui no futuro. Se Deus quiser, foi uma intenção que eu fiz.
Que assim que a nossa casa estivesse pronta, eu ia fazer. Vai ficar bonitinho, com fé em Deus, né? E Nossa Senhora Aparecida, que a gente tem muita fé. Vai dar tudo certo como tá dando. Só tem a agradecer a Deus, né? Primeiramente pela vida, saúde. E devagarzinho a gente vai fazendo, como eu sempre falo para vocês. Aqui tem essas mangueiras também, que eu falei para vocês, depois no futuro vai sair. Já tem umas que já saiu daqui. Essa aqui ele passou aqui também, ó, que vai ser... Eu acho que é energia, gente, essa daqui. Falta ele cortar aqui, ó. Acho que ele vai cortar aqui e fazer uma caixinha de elétrica aqui. Essa daqui depois, no futuro, ele vai fazer um lugarzinho. Eu acho que lá atrás, eu quero colocar alguma coisa para poder enrolar ela. Para não ficar assim, esparramada. Eu não gosto de borracha assim. Eu estico todo dia, gente. Essa borracha aqui é um peso, é um chumbo. Mas eu estico todo dia para molhar as plantas e já volto de novo ela ali. Ah, então tá ficando assim, ó. Aí eu queria responder também. Talvez tenha alguém que pensa assim, ah, mas por que tá fazendo isso antes de terminar a construção, né? Que tem uma baguncinha ali de construção. Lá também tem peça do marido, que ele tá para comprar um container. Mas tudo é devagar, né, gente? Porque as coisas tá caras. Deixa eu vir aqui pra sombra. A Pandora ali com os Zeus. A castramos a sombra também, vou mostrar ela para vocês depois. É, a gente preferiu fazer aqui, gente, primeiro o intertravado, porque os cachorros sujavam muito aqui. Fazia muito barro, aí ia lá, sujava a piscina, e a piscina está para cercar também, não sei se vai dar esse ano, porque já está em cima aí, final do ano, mas a gente quer cercar, porque eles gostam muito de água. Eu vou até deixar um vídeo para vocês da bagunça deles aqui, final de semana. Se ver se eu consigo lembrar, né, gente, que é muita coisa. Aí os pó de pedra tá ali, ó, mais pedra, que eles colocam uma pedra grossa por baixo, depois o pó de pedra, depois o tijolinho. Aí meu marido vem com a maquininha para dar uma socada no tijolinho para encaixar. Aí depois joga mais pó de pedra em cima. Aí depois lá naquela estradinha, lá até lá no, na entrada nossa, a gente quer jogar uma pedrinha, alguma coisa para não, para tirar um pouco do barro, né, gente? Porque sujar isso aqui vai sujar, né? Mas a gente quer diminuir um pouco. Porque o lugarzinho que faz mais barro, gente, é aqui, ó. Essas estradas aqui de casa são boas, são bem empedradas. Olha os Zeus ali jogados. Mas então é isso, logo aquele monte de tijolo sai de lá, ó. Aí eu quero tirar aqueles vasos grandes meu que tá ali, que eu não tô gostando, e quero pôr lá naquele lugar ali, ó. Pra ficar mais bonitinho. Mas aí eu vou mostrando pra vocês. Vou lá mostrar a sombra, senão eu deixo tudo pra mostrar no final do vídeo e acabo não mostrando. Olha, a tábua do escorregador tá aqui, ó. Essa maior, gente, ó. Essa mais grande. Aqui tem umas tábuas que meu marido acho que vai pôr lá no galinheiro pra tirar aquele plástico que tá lá, que eu falei pra vocês que a gente ia tirar. Também tem que terminar de fazer o ninho também ainda. Vou mostrar pra vocês aqui que eu comprei. Não repara a baguncinha, gente, porque construção fica umas coisinhas amontoadas mesmo, ó. Comprei de uma amiga minha, Dona Luísa, uma senhorinha que fiz amizade aqui na cidadezinha próxima, São Pedro do Turvo, que é aqui próximo de mim, onde eu faço as coisinhas mais corriqueiras lá. E ela tinha, gente, esse engenho aqui, ó. Tá semi-novo. Aí ela vendeu por R$ 200 pra mim. É, eu comprei ele, é de mão mesmo, daquele manual. Eu queria mais assim, porque era mais rústico. Até meu marido queria daquele elétrico, mas eu acho mais legal esse aqui. A gente vai colocar lá no fundo. É, já encomendou do moço que tem a serrareria aqui perto, que até é amigo da gente já, um tronco tratado para colocar ele em cima, que eu acho bem bonitinho para ficar. Depois eu vou fazer uma capinha, pedir para uma amiga minha que costura, fazer uma capinha para colocar ele, para não ficar tomando, para vestir nele, para não ficar tomando chuva. E eu vou comprar dela também um pilão, gente, para me colocar de enfeite aqui na chácara. Já tá até lá guardadinho para mim lá, eu quero arrumar um lugarzinho para colocar. Mas então aqui, ó, aqui onde eu tô, gente, é minha sala, onde vai ser a minha sala, viu, no futuro, com fé em Deus. Mas vamos lá que eu vou mostrar a sombra pra vocês, como que ela tá. Olhem aqui, gente, onde a sombra tá, tá aqui. Olhem aonde a sombra tá, tá, gente, aqui. Ó, tá aqui dentro, sombra. Eu deixei ela aqui, porque pra mim poder dar uma olhada ali, poder filmar pra vocês, né? Porque senão ela fica correndo e ela não pode, gente, pular muito forte. É, daqueles baques, né? Porque ela tirou uma hérnia que ela tinha, tinha uma hérnia bem grande. Precisou tirar pra poder fazer a castração. Mas ela tá bem, tá forte, tá com quase 40 quilos, né, sombra? Tá com a roupinha cirúrgica também. Hoje a gente vai colocar o cone nela, porque acho que hoje já começa, é o terceiro dia, capaz de começar a coçar, né? A gente faz esperto com isso. Vamos colocar o cone nela, pra proteger, pra ela não coçar, porque senão ela rasga a roupinha. Mas ela, gente, é muito amorosa e ela tá ficando aqui dentro, gente. Ó, nem repara ali, gente, que eu ponho aqui na fruteira mesmo ali, ó, os aspersores que meu marido comprou. Vou até ali mostrar pra vocês. Então, como eu falei, a sombra é muito boazinha, gente, é muito amorosa, não faz arte, ela tá dormindo aqui dentro de casa. Lá no quarto, lá do lado do meu menino, uma cobertinha que eu coloquei. Eu não tenho jeito, gente, deixar pra fora, eu fico muito preocupada. E a mãe tá ali se estranhando, olha aqui. Né, sombra?
Ela é muito boazinha, gente. Tava bem saudável. O exame dela deu tudo normal. Forte. A doutora adora essa cachorra aqui. Dos quatro, a doutora é mais apegada com a Sombra. Porque ela é muito dengosa. A doutora disse que pegou, gente, o menino dela dentro do cercado, lá do fechado com a Sombra, acredita? Brincando com ela. Deitado no. A Sombra deitada no colo dele. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui uns vasinhos, gente, que eu vou fazer uns enfeitinhos com suculento, ó. Depois, se der, eu mostro pra vocês. Meu marido vai fazer uma confraternizaçãozinha pros funcionários dele aqui em casa, mês que vem. E eu quero fazer uns arranjinhos, ó, pra dar, assim, ó. Enfeitar as mesas e pra dar uma lembrancinha com suculenta. Depois, se der, eu mostro pra vocês nos próximos vídeos. Eu comprei três joguinhos desse aqui, ó. Paguei R$ 6, ó. Veio seis cada um. Deixa eu mostrar pra vocês aqui os aspersores que ele comprou. Ó, os aspersores que ele comprou pra colocar na... Comprou desse. Não sei se foi 10 de cada. Ó, o frajola. Fica esfregando aqui. A mãe tá ali. Ó, comprou mais desse, ó. Pra poder irrigar nossa graminha. Mas então, gente, é isso. Depois eu continuo o vídeo aqui. Ficar um pouquinho grande. Mas depois eu finalizo mostrando como que ficou lá o balanço. O balanço, o intertravado. Tá bom? Aí eu mostro pra vocês. Logo eu volto aqui. Pra mim vai demorar uns dias, mas pra vocês vai ser bem rapidinho. Oi, gente, bom dia para vocês. Para mim aqui é bom dia. Hoje é terça-feira. Faz dias que eu comecei a gravar, gente, o mês de novembro, final do mês de novembro. Não sei se ficou certo aí no que eu falei no vídeo, no pedaço anterior aí do vídeo. Aí eles vieram aqui mais domingo, não teve como vir sábado. Quase finalizou, gente, aqui de colocar eles, ó. Vou mostrar para vocês, eu já vou editar esse vídeo. Aí depois eu deixo para mostrar quando tiver totalmente pronto. Graças a Deus choveu aqui, gente, bastante. Choveu quase uns 60 milímetros aqui. Já deu uma mudança ali na graminha. Meu marido colocou os aspersor. O dia que ele colocou, a gente, ele até comentou. O dia que eu pôr aqui vai chover bastante. Vai chover quase o mês todo. E não é que assim que ele ligou, chuviscou junto? Aí começou a chuva. Graças a Deus, né? Ó, meu menino arrumou uma tabuinha ali improvisada. Até o meu marido arrumar uma tábua melhorzinha, que aguente mais. Eu falei para vocês que eu não ia plantar no pé do balanço, acabei plantando, gente, gazânia amarela. Mas não vou ficar em cima da criançada, deixa eles divertir, que essa plantinha ela é bem rústica. Então vai ficar ali. Ó, a Sombra tá lá, ó, já tirou os pontos, já tá 10, já tá ótima. Ó, deixa eu mostrar para vocês o intertravado, como que ficou, ó. Ficou só um pouquinho ali e aquela parte também lá, gente, ó, não usou ainda. Meu marido falou que vai sobrar, acho que ele vai fazer um pedacinho indo lá pro caminho. Vamos ver que ele vai resolver. Né, Sombra? Cadê a Sombra? Ela tá aí trocando, gente, bastante pelo. A doutora falou que ela ia cair mesmo bastante pelo dela. Olha a bagunça lá das cachorradas, Pandora. Então, já devagarzinho a gente vai arrumando, porque como eu falei para vocês, aqui é nas horas vagas do meu marido, que ele tem tempo para poder mexer aqui. Aqui ficou faltando colocar, ó, o pó de pedra para poder travar eles e passar uma maquininha que passa para poder dar uma regularizada, para não ficar torto, né, ficar tudo certinho. Eu vou dali mostrar para vocês. Vou mostrar minha lamanda também, que tá tão linda. Eu mostrei no comecinho do vídeo aí, mas ela tá tão florida, olha lá, a espirradeira e ela. Eu comprei uma muda de frutífera, mas depois eu faço um vídeo e mostro para vocês, para não ficar tão longo isso daqui. Olha lá como que tá, linda a lamanda. O chão tá forrado de flores, olha ali, ó. O tempo tá bem embaçado, tá marcando mais chuva pra gente, graças a Deus. Olha só que lindeza. Tá muito florida. Olha o chão, que lindo. Meu jasmim também, ó, do Caribe, tá branquinho de flores. Mas deixa eu aqui mostrar para vocês o intertravado, como que tá. Vou mostrar dali. Ó, vou mostrar para vocês daqui, ó. Como que ficou. Devagarzinho, né, gente, com fé em Deus, né, tudo vai dando certo, né? Tudo vai. A gente vai concluindo, arrumando. Tá ficando bonitinho. Só as beiradas mesmo, já vai ficar pro ano que vem. Não vai dar tempo de fazer esse ano. Porque já é finalzinho, né? Já estamos aí no pro. Quase aí pro meio de dezembro já. Estamos no comecinho, mas o mês voa, né? No meio de dezembro não estamos não, mas tá quase indo aí pro. Passa muito rápido o mês. Tem bastante coisa para fazer. Então não vai dar para finalizar tudo, tudo esse ano não. Vamos ver se a gente termina pelo menos aquela partinha lá. Vamos ver se meu marido consegue tirar uns dias dessa semana agora. Para poder finalizar pelo menos até na porteira.
Mas vamos ver, né? Aí eu vou mostrando para você nos vídeos que for, quando for, me for fazendo, eu vou mostrando para vocês. Mas fica bem da outra aparência, né? Já acabou aquele barro. Os cachorros só faz bagunça lá, ó, onde o Zeus tá lá, ó, no comecinho lá, cavucando as pedras. Mas não dá nada, não. O amoroso vem vindo aqui, ó. Esse aqui é meu grude, é o único que fica atrás de mim. A tempestade, arteira. Mas então é isso, já dá pra mostrar pra vocês aqui como que tá ficando. Não deu tempo do meu marido colocar também o escorregador. Que o tempo voa, né, gente? E graças a Deus eu tô trabalhando. Vai mostrar pra vocês dali, ó, minhas margaridas lá em volta da piscina, gente. Como que tá bonito, olha lá. Não sei se dá pra vocês ver daí. Ó, puxei um pouquinho de perto, ó. Todas floridas, olha lá que lindeza. Tadinha, elas sentiram bastante os dias de... que tava seco. Mas agora já estão tudo ali, ó. Eu molhava elas. Ó, os Zeus. Mas então é isso, era só pra mostrar pra vocês como que tá ficando. Aí depois eu mostro pra vocês finalizado. Depois eu faço um vídeo também para mostrar as minhas frutíferas que eu comprei. Lindas, bem, tão bem grandonas, já estão produzindo. São enxertadas. Mas agora vamos esperar, né, gente? A chuva, né? Graças a Deus que ela veio. Deus é bom, né, gente? Devagarzinho, com paciência, calma. Tudo vai dando certo, né? Abençoado dia, viu, gente, para vocês. Abençoado mês de dezembro. Seja um mês ricamente abençoado, o final de ano, né, abençoado para todos nós, né, que o Senhor esteja conosco cada instante desse novo mês, nos guardando, nos protegendo, nos guiando, que sem Ele, né, gente, não somos nada, né, e vamos que vamos, né, fiquem na paz, gente, Deus abençoe cada um de vocês, obrigado de coração mesmo por vocês estarem aqui comigo.